Olá, turma. Eu sou a professora Kaline, professora de História e Geografia. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o capítulo 12 do nosso livro de história, tá certo? Em que nós vamos falar sobre a expansão do Brasil. Como foi que o Brasil iniciou o processo de aumentar o tamanho do seu território até chegar no que ele é hoje, que é chamado inclusive de país de tamanho continental, por ser tão grande que chega a ser comparado o seu tamanho a um continente, né, aos continentes, tá certo? Alguns estados do Brasil, inclusive, são de tamanho de países inteiros, só para a gente ter uma ideia de como o Brasil é um país grande, tá? Essa expansão do Brasil, ela vai se dar, no seu princípio, com as expedições que vão ser formadas por grupos de homens, grupos bastante grandes, até de mais de 1000 homens, em que eles saem desbravando as matas, os animais selvagens, conquistando, escravizando, matando indígenas, mata adentro no Brasil, em busca, primeiro, de encontrar pedras preciosas, metais preciosos, e também de encontrar indígenas que eles pudessem escravizar e venderem para lucrar em cima disso. Então, a expansão do Brasil se deu toda dentro, o reconhecimento, né, do seu território se deu todo dentro de um pensamento de lucrar e de ganhar dinheiro, tá certo? Para falar um pouco sobre isso, nós vamos primeiro entender um pouco sobre a criação da cidade e do estado de São Paulo, que hoje são tão grandes como a gente anda vendo ultimamente, né, no nosso capítulo sobre Centro-Sul. É uma cidade muito industrializada, muita pessoa busca se mudar para lá, que tem muitas instituições de ensino importantes para o Brasil, muito da nossa ciência é desenvolvida lá, não é mesmo? Mas nem sempre foi assim. A Vila de São Paulo, ela foi fundada em 1553, depois de um grupo de jesuítas chegarem à região e montarem uma escola jesuíta ali no sopé de um planalto, certo? Dois desses jesuítas decidiram subir esse planalto e, chegando na parte de cima, eles acharam que tanto o clima era bom quanto o solo também era bom para plantar. Então, pediram permissão do rei de Portugal para fundar uma outra escola jesuíta em cima do planalto. Quando a permissão foi dada, eles resolveram juntar a escola que já existia com essa que ia ser construída, assim nascendo a Vila de São Paulo, que no seu início era uma vila muito pobre, tá? Em que as pessoas viviam basicamente da caça de animais para sobreviverem e também da caça de índios que eram escravizados e vendidos. Essas pessoas vivendo em situação bem complicada resolvem desbravar as matas do Brasil a pé, em grupos financiados geralmente por pessoas ricas, atrás de pedras preciosas, ouro ou indígenas para escravizar, tá? Tínhamos grupos de mais de 1000 homens que demoravam anos para voltar para casa e no processo muitos deles morriam na mata de fome, de doença, mortos por índios, mortos por animais selvagens, se perdiam no meio da floresta. Esses grupos eram compostos por esses homens, muitos deles eram caboclos, ou seja, eram descendentes, uma mistura, né? Filhos de europeus com indígenas, também era composto por muitos índios, tanto índios aliados do homem branco, como índios escravizados, porque os índios são uma população que já viviam no Brasil, então é a população que conhecia como ninguém as matas brasileiras e não tinham melhores guias que eles. Uma coisa muito interessante é justamente essa relação, certo? Desses homens brancos com os indígenas, em que eles tinham grupos de índios dos quais eles eram aliados e grupos dos quais eles eram inimigos. Eles procuravam colocar esses grupos de índios diferentes uns contra os outros, porque assim geraria guerras e os grupos perdedores poderiam ser escravizados por eles, enquanto os grupos aliados poderiam ser muito úteis, por exemplo, nessas expedições e ajudando a dominar outros grupos que fossem mais hostis contra os brancos, ou seja, lutassem pela sua sobrevivência, pelas suas terras, né? Em vez de apenas se aliar aos brancos, tá certo? Então, esses grupos de pessoas que faziam essa expedição vão ser chamadas principalmente de bandeirantes, tá ok?
Os bandeirantes, durante muito tempo, eles foram tidos como heróis por desbravarem o Brasil e por serem responsáveis por acharem as primeiras minas de ouro no Brasil, tá ok? Porém, hoje em dia se sabe que a gente não pode entender eles tanto como heróis, porque eles fizeram verdadeiros genocídios, matando grande quantidade de índios e até os jesuítas, que é o grupos da igreja, que tentavam salvar as vidas desses índios, tá? E a gente vai ter dois tipos de expedições. As expedições que eram pagas pela coroa portuguesa, pelo governo português, e as expedições que eram pagas por pessoas ricas. As expedições pagas pela coroa portuguesa eram chamadas de expedições de entradas, e as pagas pelas pessoas ricas chamadas de bandeiras, tá certo? E elas tinham dois intuitos principais: achar metais preciosos ou encontrar índios para escravizar. As expedições que tinham como propósito achar metais preciosos eram chamadas de expedições de prospecção. Geralmente eram financiadas pelo governo português. As expedições que buscavam achar índios para escravizar eram chamadas principalmente eram chamadas de expedições de apressamento e eram financiadas geralmente por homens ricos que não faziam parte do governo. Apesar de muitos índios terem morrido e perdido guerras contra esses grupos de bandeirantes, também tivemos histórias de batalhas em que índios saíram vitoriosos. Uma bem famosa aconteceu em 1641, quando um grupo em expedição de bandeirantes atacou uma aldeia que essa aldeia viviam jesuítas, tá bom? Tinha uma escola jesuíta nela. E uma aldeia de Guaranis e Taitins, certo? Em que os jesuítas organizaram esses grupos de Guaranis, entregaram armas para eles e organizaram eles em canoas, porque a guerra ali, a disputa aconteceu durante 6 dias dentro do rio Uruguai, tá certo? E os bandeirantes acabaram perdendo, sendo massacrados pelos Guaranis, em que, quando as embarcações deles não eram afundadas e eles não morriam afogados, os Guaranis e Taitins estavam esperando os que conseguiam sobreviver e nadar até a margem para matá-los na margem. Então, depois dessa expedição em que os bandeirantes foram massacrados, eles nunca mais voltaram a essa região, que é uma região de fronteira lá no sul do Brasil, fronteira com a Argentina. E os bandeirantes sempre tinham essa questão de estar em disputa com os jesuítas, porque eles escravizavam os indígenas e os jesuítas tentavam proteger os indígenas de serem mortos, massacrados e escravizados, tá certo? Mas então, gente, na nossa próxima aula, no nosso próximo vídeo, nós vamos dar continuidade falando um pouco mais sobre o processo de expansão do território brasileiro. Espero que o vídeo tenha ajudado vocês e até a próxima.